Ah! Estamos de volta, Brasil. Vamos prosseguindo aí. Host 00312. Tamo junto, queridão. Vamos que vamos. E é o seguinte, ontem não teve lives. Hoje está tendo lives. Antes de ontem também não teve lives. Então, assim, de qualquer forma, estamos continuando a história. O que que acontece? A gente, depois que pegou o pulo duplo, a gente não passou nada de história. A gente foi literalmente só repassando em todos os planetas que a gente já havia passado. Bogano. Acho que é Bogano, né? Eu sempre falo Bogano, Bogodan. Enfim, Bogano. Closed. De 100%. Nós estamos agora em Zefo, 92%, faltam 8 baús. Descer aqui não compensa, porque para cá não tem nada. Então vamos retornar, né? Então assim, o que que acontece, né? É um jogo muito piruleta. Que demora, hein? Então assim, é um jogo muito piruleta. A gente tá repassando daqui, a gente vai pra Kashyyyk pra ver o que que dá pra gente fazer por lá. E tentar pegar algumas coisas secretas, né? É o seguinte. Aparentemente estamos nos encaminhando pro final do jogo. Porque assim, Datomir aparentemente é o último planeta, né? Já é minha missão final. Aparentemente. Porque assim, não faria sentido voltar aos outros planetas. Puta, já tô aí sentindo saudades do game. Porque é um game muito piruleta. Um game assim, diferenciado, né? Um game diferenciado. Vamos puxar isso aqui, né? Isso, BD, puxa aí pra nós. Boa. Ô, caraca. Ô, caraca, como assim, irmão? Tem que vir pra cá e dar uma descarga, né? Ô, BD, vamos lá. Bora, BD. É o seguinte, então vamos voltar pra cá, né? Porque não faz sentido a gente continuar pra lá. Sai daqui, você. Tranquilo. Local da queda. Tranquilos. Pra cá eu não explorei, né? Verdade, olha aí, ó. Fica aí a denúncia, hein? Mas todo lugar aquático que eu explorei, né? Porque eu sou piruleta. Caralho, velho. Olha isso, eu mal cheguei. Vem. Vem aqui, ó. Não tenta fugir. Melhor ter cuidado. Quem disse que eu tenho? Que eu vou tentar fugir, filho. Parece Caraca, tá preocupado, estranho. Jedi. Não Não. vai desviar disso. Tô preocupado não, irmão. Eu só quero que você saia do escuro, filho. Aguenta não. Aguenta não, filho. Escaneia, escaneia. Valeu, BD. É isso, filho. Só queria saber por que que aqui tá tão escuro, hein? Mas não é aqui que é pra acender? E aí, BD? Ué? Tá vendo?
vendo? Aqui tem um. Tá vendo? Aparentemente era aqui, ó, que era pra acender. Que bom que te achei, BD. Ué. Meu irmão, que loucura, hein? Eu já tinha vindo aqui e esse lugar não é tão escuro assim, não. Aqui a gente vai ter que dar uma baita volta pra chegar lá na frente, é. Enfim. Mano, esse lugar não tava assim, velho. Ó, aqui tem um carinha lá embaixo que eu não matei. Aqui embaixo tem... Olha lá, ó. O estimulante cairia bem. Ah, na hora certa. Jotaz raivoso. Tudo bem aí, BD? É bom saber. Tá vendo? Pra cá não tem mais nada, cara. Porque eu dei toda a volta aqui pra chegar aqui. Só que ali ele não libera, velho. Que estranho, hein? Caralho. Opa, salve, salve, Renan. Boa noite, mano. Suavidades aí. Como é que tá essa força aí, bichão? Que bom, mano. Aqui na paz também, tudo certinho. Pode sobrecarregar aqui? Tô tranquilinho, olha. Acabei de começar, mano. Hoje foi... Hoje mudei um pouco aí o horário. Acabei de começar pra dar uma... mudada aí, né? Ah, não. Pera aí, né, velho? Vamos mergulhar aqui. Opa, olha onde que tem aqui, ó. E aí, assistiu a live da Sony hoje, mano? Os games anunciados? Tá merda, hein? Vamos ver o que você achou. Então, depende, né, mano? Acho que hoje foi um dia mais... como que fala? Acho que hoje foi um dia diferenciado mesmo. Mas acho que mais ou menos o mesmo horário, né? Mais 7, 7 e meia, 8 horas. Ah, da hora, velho. Viu o bonde de guerra lá? Bonde de guerra Ragnarok? Ah, boa. Ah, então o importante é isso mesmo. O importante é você ver depois. Curti, hein, velho. Vou falar pra você. Não... Que hypado, hein? E outro, né? Eu achei legal o do remake do... Remake do bagulho lá, né? Do Old Republic. Muito foda. Good. Achei genial. Finalmente o Acorda Alan, né? O Alan Wake saindo pra PC. Ô, oh, caralho. Pra PC não, pra Play, né? PC não, pra Play. É porque eu joguei no PC, né? É muito bom. Ô, oh, caralho.
preciso de ajuda. Então, não sei, velho. Tomara que seja, né? Mas mostrou lá a empresa, velho. Eu acho que não vai ser a Blue Point, não. É, se for a Blue Point, a gente já tá ligado que a qualidade vai ser absurda. Você vai se arrepender. Pô, tá bem louco, né, velho? Achei legal também, hein? O Forspoken, né? O Forspoken, né? Cara, aquele ali, fala pra você, tá? Aquele é o verdadeiro Next Gen, né? Puta que lá merda, velho. Vive sim, mano. E pior que eu já tava de olho nele há um tempo. Porque a empresa que tá fazendo é a Lumion, né? Lumion. É a Lumion Games, né? Lumion. Acho que é Lumion o nome, não lembro. E eles, eles fazem um desenvolvimento muito parecido com... Ai, caralho, que é isso? Eles fazem um desenvolvimento com uma qualidade muito absurda, velho. Eu baixei Unreal 5, tá ligado? Pra testar aqui no PC. E Unreal 4 eu já mexi, eu tô ligado na qualidade, né? Aí eu baixei Unreal 5 pra dar uma testada mesmo, né? Ver qual que era das melhorias, né, e tudo mais que eles fizeram, tal, o Nanite, tudo, que é a tecnologia nova para você encher o game de high poly, né, que é a textura, que é o modelo sem retrabalho, e o jogo ficar jogável sem você precisar deixar aquela malha que a gente fala, né, deixar leve para poder botar no jogo. O jogo, obviamente, não ficar nem pesado de arquivo nem de gráfico. E, mano, o bagulho é absurdo. E esse jogo muito me parece com os games feitos na Unreal 5, tá ligado? Aí eu fiquei meio, porra. Os caras são demais, velho. E outro, né, velho? Tá, esse game tá muito... muito uma pegada que ele vai vir pra revolucionar mesmo, né? Falar pra você que deu uma hypada, hein? Tô vindo por cima, né, mano? Não, acho que eu vim por aqui por baixo mesmo. Não, não é empresa indie, não. Eles são uma empresa grande. São uma empresa bem grande, na realidade, velho. Muito foda, hein? Finalmente, eu acho que, assim, o Homem-Aranha também, né? Homem-Aranha 2... Então, velho, exato. Muito doideira, né, velho? Que bagulho piruleta da porra. Muito loucura, cara. E eu acho que a Square gosta muito, né, desse esquema de você tá no mundo real e, né, e real entre aspas, né, e você vai pro mundo mais de fantasia. Sério, velho? Você achou? É pior que tá, o primeiro teaser do game que eles tinham lançado já era a mina correndo, né, naquelas, tipo, naquele deserto, dando uns jump e batendo. Então eu meio que já fiquei, porra, isso aqui vai ser sensacional, tá ligado? Eu meio que já tava nessa, velho. Então eu tava meio que botando, já tava postando uns fichas. É, então, eu espero que seja um gameplay Final Fantasy XV melhorado, né? Spider-Man 2, bonitão, né, velho? Porra, nem fala o Final Fantasy, o do Wolverine ali, hypou também. Ah, entendi, pô. É que tinha mostrado, acho que na E3, né? Mano, que isso, velho? Mas eu achei bonitão, né, cara? Ah, porra! Verdadeiro Fallen brasileiro, hein? Atira aí, animal. Isso. Manda ver. Toma. Por aqui eu já consigo subir direto, né? É. E aqui como que eu faço pra chegar? Ali tá fechado. Dá toda a volta, né? Bonito, né, velho? Eu acho que agora vão sair uns games legais Play 5, né, velho? Porque
de título tava super limitado, né, mano? Tava aquele bagulho meio que, ô, saiu um game aqui, ó. Presta atenção que saiu um game legal aqui, ó. Na realidade era um remake, era um upgrade, né? É foda, velho. Mas eu acho que deu good, né? Bom, vamos sair fora desse planeta que eu não aguento mais. Porque agora, né? Pelo menos agora tem umas promessas boas. Tipo, porra, né? É então, velho. 2022, 2023. É agora, né? Pega os games antigos parados aí que tá tudo sem zerar pra zerar, né? Agora é a hora. Jogar os Final Fantasy tudo de novo, né? Zerar tudo de novo é bom. Mas eu confesso que eu tava esperando ali um teaserzinho. Ah, não, é que vai rolar ainda, né? A TGA, a Tokyo Game Show, né? TGS. Vai rolar agora no final do mês ou é no começo do mês que vem, né? É, então, vai ficar esquentando por anos, velho. Com certeza. É foda, né, mano? Tipo, a gente para pra pensar assim, a gente fala, pô, até uma baita arrombadice desses caras. Mas O enfim, que é acho isso? que na Tokyo Game Show agora, né? Acho que agora no começo de outubro, acho que rola alguma coisa do remake parte 2, né, mano? Do Final Fantasy VII. Square tem que me contratar, mano, pra gente fazer uns games. Fazer uns personagens, ó. Mas é foda, né, velho? Até sair upgrade de todo jogo de Play 4 pra Play 5 ainda. Ah, tamo lançando aí o pack de textura 4K pro, sei lá, todos os FIFA. Porra, mano. Então, exato. Só que aí é que tá, né? Eles têm, se eu não me engano, a Square tem quatro estúdios que faz Final Fantasy, né? Porque tem um estúdio que cuida do Final Fantasy Mobile, né? Os Final Fantasy Mobile. Acho que um estúdio cuida de qualquer outro derivado de Final Fantasy e dois cuidam de Final Fantasy mesmo, né? Tipo, vamos supor, acho que tem um que tá cuidando só do 7 Remake e um tá cuidando desses Alguma atividade 16, nova? né? Temos que Porque andar com senão os caras cuidado. não terminam não, Ainda há velho. tropas imperiais em Zephyr. É muita Estou mais coisa. preocupado com a segunda irmã do que com as tropas. Você é louco. Estaria mentindo se dissesse que não sinto medo. Mesmo jovem, Tila era muito inteligente. Me dá só um segundo. Mano, esse aqui a gente vai ter que deixar assim, meu, que eu tô sem saco pra explorar isso aqui, velho. É muito game, tá ligado? É muito game, mas você para pra pensar assim, você fala, velho, por que que os caras não focam só em um, né, mano? Tá bom, sem sementes, Gris? Opa, tá ótimo, perfeitamente adequado, bem Mais um regular, plantado. passando quase no limite. Tá, entendi. Vou ver se consigo achar mais. É foda, velho. Mas tipo assim, né? Aí, a gente não viu os destroços de uma nave em Zephyr? Será que tinha alguma coisa de valor? Tinha, eu fui lá. Puta, mano, falta baú pra caralho. Pode crer, né? Eu acho bem provável, velho. É. Acho que vamos primeiro soltar o 16, né? Pra dar aquela acalmada nos ânimos. Puta, isso que é triste, né, mano? É isso que me deixa meio assim, tá ligado? Porque é muita coisa, velho. Aí eu te pergunto, e quantos anos que vão lançar essa parte 2 aí? Ah, Entendeu? Kashyyyk. Adoro a umidade. É isso que é foda, velho. Eu já passei por um bocado de coisa, mas nunca encarei a morte, tanto quanto com Do vocês dois outro, nessa do outro viagem. que é do outro Final É melhor Fantasy? você encarar a morte do que ela te encarar. É claro que você ia dizer isso, Ah, seja lá o que sim, significa. velho. Puta, aquele Você lá é eu achei mó Jedi que toma zoado, mano. curso ou algo assim na hora que morre. Então tá com medo do quê? É, É mais então. complicado do que Nossa, isso. mano, que jogo Ah, é feio, verdade, então. velho. Os Jedi têm Esse coisas jogo, piores a nossa, que temer do que a morte. tristeza. Ah, bem, como é Meu. bom ouvir isso. Já que no momento eu tô cruzando a Eu até galáxia apaguei da atrás de minha uma lista mente de esse Jedi aí, como né? esse. Que saiu a demo pro Será? Play Dois 5, bem não foi? Jedi? Eu assisti Que jeito as de me fazer demos do Play sentir 5. melhores? Calma até. A gente tá Mano, prestes que a sair jogo do feio da hiperespaço. porra, Ajeita. velho. Que. Tá ligado? São umas decisões que eu paro pra pensar assim. Quem foi o cara que chegou numa reunião, tá ligado? Com o diretor, produtor e os caras. Alguém falou, mano, eu tenho uma ideia louca. Carinha com cabelinho, nada a ver, parecendo um boy band, vai ficar gritando chaos toda hora e vai ser good, sabe? É então, velho, é.
Só queria a segunda parte do remake, pelo amor de Deus. O 16 eu acho que vai ser good, hein, mano. Eu boto fé. A natureza é tão suja. Eu odeio esse planeta. Ué, acabou de falar que gostava. Sabe, eu tento manter tudo limpo. E aí vocês me trazem pra esse lugar. Aqui tem tiro de pelo de Hulk molhado. Então, mano, é foda, né, velho? São as decisões assim que... Puta, mano, eu paro pra pensar, eu fico... Sabe? Quem que fez, falou isso, velho? Quem que achou que isso aqui ia dar bom, né? Então, se for meio The Witcher, vai ser good, hein? Vamos concordar que vai ser louco. O gráfico tá bonito. Eu acho que a história já deu pra ver que vai ser... aquela história boa, né? É, então, exatamente, velho. É que é foda, né, mano? Eu gosto de party grande. Eu gosto de... Daquele game que tem personagem pra caralho e um monte de gente no time, né? Mas já deu pra perceber que vai ser isso mesmo, né? Vai ser um cara só, fazendo as missões solo e é isso. Exatamente, mano. Já deu pra ver que é tipo Game of Thrones total, né? Vai ser muita treta ali, pai matando filho, né? Irmã matando irmão. Vai ser nessa pegada. Eu, particularmente, acho que vai ser do caralho, mano. Só vamos ver, né? Que dá pra abrir essa porta. Vai ser tipo novela da Globo, né? Vai ser louco, mano. Volta pra cá, eu não vou voltar, não, mano. Mano, melhor deixar esse bagulho pra lá. Vamos pra Datomir, né? Um outro dia eu faço esse bagulho de quest secundária. Vamos lá, bora pra Datomir, vamos lá, vamos tacar pau nessa história aí. Vai ser pra bem onde louco, agora? Mano, particularmente eu acho que... Só que é aquele bagulho, eu ainda acho que o gráfico dá pra dar uma empurradinha, entendeu? Eu acho que os caras pegaram leve ali na demonstração. Tá bonito, mas mano, dá pra dar uma empurradinha ainda. Dá pra dar uma empurradinha porque a gente já viu que tem uma galera aí que tá fazendo... Uns games mais fodidos. E Final Fantasy sempre foi um jogo mais pesado, né, mano? De gráfico. Sempre foi um gráfico muito à frente. Eu admirava. Depois que virei buscadora, vi algumas pessoalmente. Tantas culturas diferentes na galáxia, e cada uma delas tinha suas próprias obras de arte. Era de tirar o fôlego. Caraca. É que aquele bagulho, né? Sempre que sai um console novo, os caras não empurram. A gente tá prestes a sair do hiperespaço. Totalmente a qualidade, né? É, até essa aí vai estar bem mais legal. Vai estar bonitão, velho. Tá, mano, mas o God of War, o Ragnarok aí. Pesado. Pesado. Então, tá mesmo. Opa, salve, salve, Pedrão. Boa noite. Cabulando aula aí já, né? A nave, mano. Dentro dela, tem paredes. Deus da guerra, fim do mundo, exatamente, tá, mano. Tranquilo. Vi, velho, vi. Calma, sim, mano. Tem um segundo? Você muito passou foda, por hein? Desde Braca. Mas isso está longe de terminar. Olha, quero aí, que ó. Saiba os desafios que ainda vai encontrar. Suave, Pedrão, não tem aula? GG. Eu dou conta. Eu sei do que você é capaz, não estou negando isso. E sei o que tem que ser feito. Já fiz isso antes. Relaxa. Até o Jedi mais forte. Não sou a Trilla. Mano. Vou ficar bem. Eu sei que não é, eu não disse isso. Não tô pedindo pra dizer nada. Tá tudo bem, série. Sério. Só toma cuidado, Cal. Confia. Só isso. O Thor ficou louco, né, mano? O jogo tá do caralho, né, velho? Essa que é a realidade. Dá pra explorar pra cá, né? Dá uma exploradinha. Ah, não. Esses andares superiores aqui eu já fui, né? Caralho, não explorei nada desse jogo. Vamos lá, dessa tela. Muito foda, né, mano? Vem por baixo mesmo. Então, eu acho que faz sentido, tá ligado? É exatamente isso que é bacana, né, velho? Porque esse bagulho da gente ficar pensando no cara como herói é muito o bagulho da Marvel, né? É muito foda. Muito louco, né, mano? Esse jogo vai ser foda, mano.
Esse bichão aqui é chato de matar, hein? É muito Marvel, né, mano? Os caras têm uma tendência muito grande, né, velho? De sempre puxar pra esse estilo mais de herói e tal. É foda. Nada contra, né? Mas, pô, nós já quer um design bem mais humano, né, velho? E outro. Se um cara... Vou pegar, ô Pedrão. Se o cara é um deus super poderoso, que poncho, velho. Botar poncho não, irmão. Tá fogo nesses ponchos do caralho. Vender tudo no brechó. Se o cara já é um deus nórdico, tá ligado? Com uma porra de uma marreta super poderosa, mano. O cara não vai ficar se matando na academia, mano. Puxando ferro. Porque o cara tem uma marreta. Tá ligado? Então você para pra pensar e fala, velho. Que merda, o cara solta trovão, velho. O cara solta relâmpago. Caralho, sai daqui. Estimulante, BD. É foda, mas enfim, né? Da hora, velho. Isso é um baita game. Foda que eu vou ter que bater nesses caras todos de novo, né, mano? Aí, ó. Caralho. Eu errei. Ele tá recuando. Exatamente, velho. Ele não é nada. Você não tem poder de verdade. Estimulante, BD. Caralho, velho. Exatamente, velho. Tipo, tá ligado? É que é foda, né? Os caras têm umas concepções de personagem muito absurdas, né, mano? Enfim. Mas vamos ver, vai dar good, mano. Isso aí vai ser bonitão. Aquela carregada aqui, né? Não, mas exatamente, velho. Agora, raciocina bem. Tu é um deus. Vamos supor, tu é um deus. Tu já é um cara que, teoricamente, tu é praticamente mortal. Ninguém vai conseguir te matar. Tu tem tudo. Dinheiro pra caralho. Comida pra porra, bebida pra caceta, mano. E tu tem uma marreta, um martelo mágico. Tá ligado? Tu vai falar, porra, deixa eu puxar umas pedras ali subindo aquela montanha pra ficar trincado. Tu não vai, mano. Entendeu? Tipo, mano, como que seria esse cara, tá ligado? É um bagulho muito grego, né? Sempre uma inspiração grega, tal, de falar, porra, olha como esse cara aqui, ele tá trincadão, que corpo bonito, né? Os caras nem ligam, mano, os caras só querem saber de beber, entendeu? Sim, tranquilo, mas é que tá, pode simplesmente fazer aquele cara que carrega peso na roça, entendeu? Aquele cara que tem umas costas fortes, uns braços fortes e aquela barriguinha, entendeu? É isso. Há quanto tempo aí, você tiozão? Tá aqui? Muito tempo. Este mundo me ofereceu refúgio quando eu precisava. Abrigo quando estava fraco. E também clareza quando estava perdido nas trevas. Caralho. Ah, tá. Esquisitão. Vamos dar aquela. Caralho. É isso que eu fico pensando, né, velho? Que quando a gente para pra pensar, fala, velho. Dá pra que subir, isso, mano? Mas não sem equipamento. Tá, pô, olha aí, ó. Olha o Darth Maul ali, ó. Entendeu? Que nós é ligeiro, fi. Que nós manja. Caralho. Não acredito que conseguimos. Conseguimos, velho. Você sabe mesmo se divertir.
passagem secreta aqui, ó. Quer dizer, esperamos que seja, né? Peraí, tá fechado ali. Tranquilo, Pedrão. Vai lá, mano. Boa atividade pra você aí, mano. Tamo junto. Obrigado por ter comparecido e foco nesse estudo aí, caralho. Tamo junto. Taca ali pau. Pô, pior que tudo que eu tenho agora são tipo 2, 3, né? Tem esse aqui que é de 1. Vamos aprender esse, né? Tranquilo. Aumenta o combo. Nice. Tamo junto, meu querido. Tá fechado, eu preciso... Ah, é aquela mesma história, né? Tem que dar a volta. Não tá abrindo. Ah, porra. Preciso de ajuda. Pra cá mesmo. Vamos lá, né? Peraí, peraí. Dá uma olhada, né? Acho que não tem nada aqui ao redor, de boa. Vamos lá. Tem uns bichos gigantes aí. Você não pode passar daqui. Sai da frente. Quem disse? Ele tinha razão sobre você. Quem? O quê? Ele quem? Jedi são ladrões e são mentirosos que não trazem nada além da morte. Pra trás, se me atacar de novo, eu vou derrubar você. Ah, eu não vou fazer nada. Eles irão. Mas minhas irmãs mortas? Aí, ó. É sempre assim. Nossa, mano. Vão conseguir a sua vingança. Meu irmão. Caralho, velho. Puta merda, hein. Escaneia, escaneia. Boa leitura, BD. Mano, bizarrão, hein? Se tem subida aqui é pra frente mesmo. Caralho, velho. Esquisitona, hein? Mais mortos-vivos. Esse lugar. Caralho, tinha uma aranha escondida. Me ajuda aqui, BD. Me ajuda aí, BD. Pelo amor de Deus. Dos deuses, sei lá. Tinha aranha ali atrás, hein. Ali atrás. Nojento, mano. É por aqui mesmo. Seria bom, né, velho? Tacar uns Phoenix Down aqui seria good. Acabar com esses arrombados. Dá um curaga neles aí, né? Um Arise. Opa, escondido atrás da pedra. Que é isso? Olha a safadeza. Tem mais? Caralho, baita nojento, mano. Aqui que sobe, né? Tô bom, mano.
vai pagar pela morte dela. Oxe, mas elas já estavam mortas, mano. Ai, caraca. Bem. Arrasto pra baixo e mato, entendeu? Sai daqui, aranha. Como essa irmã da noite continua seguindo a gente? É. A série o chamou de usuários da força. Mas eu nunca vi a força sendo usada assim. Vamos ficar de orelha em pé. Peraí. Vamos. Você tem orelha? Alguma ideia do que seja essa criatura? Tomara que a gente não descubra. Muito bom, velho. Ah, peraí. Eu já tô mostrando a parte de cima. Tranquilo, tranquilo, vamos lá. Quantos rastejantes tem sido hoje? Muitos. A gente devia se esconder. Ué. Acho que tem meio que uns. Uns troopers aqui, né, pelo jeito. Será que isso é o quê? Um elevador? Acho que é um elevador, né? Ah, pra eu desbloquear o atalho. Good. Vou pegar mais um baúzito aqui, né? Mais um poncho. Você precisa saber, é ou não é? O que é, BD? Nova empunhadura, né? Nice. Atalho é tudo de bom, né, velho? É tudo que o brasileirinho quer. Novo objetivo. Clara da Turminha para encontrar um caminho de volta às ruínas. Tranquilo, tranquilo. Vamos encontraremos, né? Encontraremos. Vou precisar de algum equipamento, né, pra subir nisso, ou seja, vou ter que voltar aqui depois de novo. Runas dos Irmãos da Noite, estamos chegando em alguma aldeia? Aparentemente sim, né? Outro estimulante! Um adversário! Não vou ser intimidado. Vou te pegar! Não, irmão, pode vir. Quem tá tremendo? Caraca, ele resiste ao empurrão, né? Ao force push, né? Tanto o force push quanto o force pull, muito forte. Mano, eu não consigo acertar nenhuma paro, velho. Aqui, ó. Fogueirinha, pá. Encher a vida aqui, ó. Bonfire. Pode vir. Merendadas. Temos que resistir para governar. Caralho, muito nojento, mano. Que é isso, velho? Não, o bagulho não volta.
Vai, tira aí, ó. Tira mais um aí, ó. Esse não defende, né? Toma, safado. Vamos pra cá mesmo, né? Tranquilo, né? Sem muitas novidades. Estimulante, BD. Isso ajudou muito. Toma. É lógico. Ainda fica me criticando que eu tô me escondendo, velho. Safado. Caraca, olha onde tá o outro, velho. Caraca, olha isso. São vários. Vai, vai, safado. Vai. O save point tá lá embaixo, mano. Deixa eu voltar lá no save point, velho. Opa, pra cá. Senão eu vou acabar morrendo, né? Ah, as músicas são sensacionais, né, velho? É muito foda, mano. Agora sim. Foda que revive todos os animais, né? Mas... tranquilo. Dá pra chegar naquela parte lá com mais vida. Mais estimulante. Nada mal. Aí, ó, suave. Aguenta não, filho. Aguenta não. Porra. Avança. É muito engraçado o cara correndo e falando: me enfrenta, covarde. Me enfrenta, covarde. E ele lá longe, correndo. É um palhaço, né? Aqui. Preciso de ajuda. Mano. Outro estimulante. Vai, BD. Outro não, né? Outro não, pô. Tem um ainda. Estimulante, BD. É. Covarde. Ele lá na frente. Covarde. Tá nem me vendo. Ai, caralho. Vou. Peraí, como que eu vou chegar ali? Puta, tinha um save point aqui, mano. Aí é foda. Caralho, o baita chatão, mano. Meu irmão, que maluco chato, velho.
Tipo, a área de visão dele é absurdamente grande, velho. Olha o outro lá. Ajuda, BD. Balanceado, hein? Você sabe que não vai existir. Olha que safado. Sua derrota é garantida. Toma aqui, ó. Caralho. Meu irmão, que loucura, madness. Meia volta, Jedi. Você quer tretar? A gente treta, filho. Aqui, ó. Porra. Ai, que lugar nojento, mano. Eu sei que eu vou cair aqui no meio e vai aparecer algum bichão, né? Vamos dar uma olhada aqui, pá. Né? Aí, ó. Puta, esse é chato, hein, mano. Safado. Vem. Vai fugir? Vem. Toma. Olha aí, olha aí. Covil do Nidak. O Nidak inferior é um adversário temendo dos irmãos à noite. Tranquilo, né? Aparentemente. Achei que com um pulo duplo eu grudasse ali, né? Frente. Segredinho aí, ó. Pra dar um exemplo. Que eu nem olhei pra cima aqui, né? Pra ver se tinha alguma coisa pra subir. Olhar, né? Tem que olhar, tem que olhar. Tranquilo. Boa. Andar já empunhando o sabre, né? Porque olha. Deve ser aqui que os irmãos da noite vivem. Por ali? Só se a gente não tiver outra escolha. Ah, que surpresa. Quem tá aí? Ninguém. Outro gato. Meu irmão, será que eu tenho que descer mesmo? É. Aparentemente não. Eita porra! Caralho, velho. Pra trás ele não volta, né? Não. Um caminho pelo portão? BD, estimulante! Não tem caminho ali por cima. Ah, caraca, eu sou forçado a vir pra cá, né?
Caralho, velho. Nossa, eu caí tipo num pântano, velho. Estimulante aqui, BD. Vai, BD. O estimulante cairia bem. Isso ajudou nós, BD. Puta, mano, sempre que eu tô chegando num lugar alto, tá ligado? Eles me jogam pra baixo de novo. Aqui aparentemente dá pra subir. Não? Não. Pra cá. Explora aí. Nova semente, nice. O Gris ia achar essas vinhas bem sinistras, mas é o Gris. É o Gris, né? Opa, o que foi? Lugarzinho tenso, né, mano? Opa! Ali. Você chega num ponto, ele fala, opa, volta. Eu tava lá em cima, velho, olha isso. Já caí tudo de novo, cara, ó. Cheguei aqui, desci. Aí caminhei todo pra cá, desci de novo. Meu irmão, vamos vir aqui, né? Aquela meditada de leve. Com 2 pontos. O que, que dá pra aprender? Aqui, ó. Um puxão poderoso que traz grupos de inimigos em direção de Call. Porra. Força máxima aumentada. Bacana esse, hein? Mas qual que é esse aqui, ó? Que foda. Vou aprender esse aqui, ó. Puta, é esse que a gente tá precisando, hein? Vixe Maria, esse sim que a gente tá precisando. Bom, agora vamos ver pra onde que a gente vai, né? É, aparentemente é pra cá mesmo. Tanto medo e raiva. Como alguém poderia sobreviver? Bizarro, hein, velho? Torturando geral, né? Aqui dá pra subir? Fechado. Ou seja, eu tenho que continuar pra cá mesmo, né? Tem outro caminho, não. Ele deu um golpe ainda antes de morrer, hein? O bicho é ligeiro. Isso aqui era uma arena. Os irmãos da noite só respeitam aqueles com poder. Cê é doido. Oi, BD. O que foi, BD? Você viu alguma coisa? Caralho, velho. Olha isso, velho. As meninas vieram seco em cima de mim. Ajuda, bebê! Vou mandar esse no próximo, hein?
Onde tem um baú? Tá porra. Susto a porra, mano. Vingança para minhas irmãs. Que é isso? Por aqui não tem nada, né? Caraca, velho. Tem um baú ali, ó. BD, estimulante! Mano, esse arrombado é muito forte, velho. Aqui, BD! Caralho, velho. Uma safada. Caralho, velho. Mais uma semente, good. Quando o Gris pediu sementes, eu espero que sejam de datomia. Escaneia aí. Mandou bem. Vai aqui, ó. Vamos por aqui, pegar. BD. Vai, BD. Espero que seja um item bom, hein, BD. Bem, BD. Pelo amor de Deus. É, prontinho. Tô cansado de item boró. Vamos ver o que você achou. Novo emissor, meu Deus do céu. Caraca, mais uma, velho. Vamos nessa. Tá merda. Meu irmão. Assim que se faz. Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Poncho. Meu Deus do céu. Não aguento mais poncho, mano. Só a gente morrendo, velho. A nave caiu. Ele fugia de alguma coisa. Tá fumada, viu, Renan? É brincadeira, mano. É ponte pra caralho. Não sei onde ele quer, ele guarda isso aí, mano. Acho que eu teria que subir por aqui, né? Beleza, isso. Eu tô no caminho certo, aparentemente, né? Só que já tô com pouca vida, velho. Sai daqui. Eu tô morrendo já, velho. Aí, BD, dá uma olhada. Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Parte de sabre. O jogo tem umas partes que são muito escuras, velho. E tipo, ele fica preso no lodo, sei lá.
Caramba, aqui tem alguma coisa. As irmãs da noite chamavam sua líder de mãe. Ela usava magia poderosa. Caraca, velho. Essa graminha ela também sobe. Puta que pariu. Aí fodeu. Isso tem cara de encrenca. Tem. Puta, olha a minha vida, velho. Então é só não tocar. Vou manter os rastejantes. Tem uma ameaça em Max. Não pode superar essa força. Finaliza. Vamos acabar com você. Não deixa ele desviar. Ai, caraca. Não tem lugar pra você aqui. O cara me bateu enquanto eu tava ali, pô. Explorando. Filha da puta, voltei lá de trás, mano. Vou ruxar tudo, mano. Não vou nem parar pra lutar, não. Nossa, tranquilo. Tenso, hein? Mas tranquilo, né? Sabemos pra onde tem que ir, não tem problema não. Dá licencinha? Ai. Dá licença. É foda, hein? Não, mas de boa aqui, ó. Pronto, já pegamos tudo. O bom é esse, né? Que não precisa... Precisa mais ficar passando pra pegar baú nem nada. Foda que eu morri bem aqui, bicho. Onde tem inimigo pra caralho. Então, vamos lá. Aqui, ó. Olha isso, velho. É tipo um morcego coruja, sei lá. Você não é páreo pra gente! Irmãos, um invasor! Irmãos, me ajudem! É, na hora do bem bom você fala pra te ajudar. Não vai vencer, invasor! Mano, que paulada da porra, velho! Avança sobre ele! Cadê sua tá vendo? Tem que matar esse arrombado aqui primeiro. Não pode superar nossa força. Não pode esconder suas fraquezas. A gente vai te vencer. Vai? Ele tá tremendo. Uma defesa com falhas. Você não tem poder de verdade. Foda que quando ele acerta o primeiro seguir golpe, velho, ele geralmente encaixa o segundo. Eu vou te acertar. Enfrentem ele. Olha isso, velho. Estimulante, BD, estimulante. O outro bugou ali. Aí, ó, os famosos poderes Jedi aí na sua cara, seu arrombado. Mandou bem. Caralho, velho. Tem isso, hein? Os caras chatão, bicho. É, pra cá não anda. Aqui, ó. Pra que ele não sobe também. Eu vou chegar num ponto que eu vou pegar algum equipamento que vai me fazer subir nesses lugares todos. Caralho, olha. Já veio seca lá de baixo, olha. Desesperada, mano.
Sim, velho. É o que tá aparecendo, pelo menos, né? Aqui foi onde eu escorreguei, ó. Aí, ó, aí já fica um atalho, ó. Que eu tava ali. Aquele foi o save point que eu usei, né? É. Que eu dei a volta toda e subi por aqui, ó. Então, eu acho que vai ser, tipo... Ele falou que precisava de um equipamento, né? Ele tá falando lá que precisa de um equipamento pra subir naquela parte ali. Então, acho que ele vai pegar, sei lá, né? Um gancho, uma luva, sei lá. Uma bota que dê pra grudar. Ó, tá vendo? Tá vermelhinho é porque eu ainda não tenho a skill, né? Nem o item, sei lá. Espera você aqui. Tá merda, mano. Olha. Vai ser um lugarzinho aqui já que já vai me dar uma dorzinha de cabeça, né? Medita aí, medita aí. Tamo com 4, hein? 4 estimulantes, eu acho que vai dar pra manter por enquanto. Aqui é o lugar que tenho que vir mesmo, né? É. Aqui é o lugar mesmo. É aqui, ó. Peraí, pode ser perigoso. A porra. Aí, ó. O Darth Maul aí, ó. Eita porra. Pariu, hein, mano. Caralho. Base circular, né, velho? Coisa boa não é, né? Pior que eu não... Mano. Minhas porradas nem dão dano nele. Caralho, velho. Ai, caralho, era pra dar pulo. Pior que ele só bate no corpo, tá ligado? Ele não bate na cabeça. Mano, trava a mira nele, trava a mira nele. Ai, caralho. Eita porra, trava a mira nele. Isso. Mano, o bicho é bonitão, hein. Ai, caralho. Esse golpe da cabeça, da bicada dele, é o mais forte. Ah, caraca, esse... Pulo duplo. Caralho, mano. É bonitão, hein, mano. Bem feito pra caralho. Eu pulei, velho.
Mano, ele sumiu. É, vai ser difícil matar com ele com essa. Nossa, mano, bugou tudo. Ele ficou invisível, você viu? Ele ficou invisível na minha frente, mano. Foda que como ele é muito grande, a câmera não trava nele, tá ligado? Aí quando ele chega numa certa distância, a câmera não sabe pra onde vai. Mas tranquilo, né? De boa. Até que não é difícil, não. Se eu tivesse com mais vida, eu teria matado. Alvivaço, Pedrão. Boa noite, meu lindo. Ah, cara. O bom é que esse... Isso, safado. Toma aqui, ó. Esse golpe que ele dá com a asa, ele só empurra, né? Caraca, esse tem que pular, velho. Agora, BD! Ah, safado. Ele vai dar cabeça. Aí, ó, esse da asa, ele não dá. Opa, pulei, mas não era esse. Tranquilo, tranquilo. Tamo safe. E às vezes acerta, né? Exatamente, Pedrão. Safado. Grita aí, ó. Grita, seu safado. Manda o seu raio sônico aqui, ó. Esse é o raio sônico que um morcego usa de verdade, né? Pra ludibriar assustar. Ah, pulei. Lido como livro. Lido novamente. Vem, safado, vem. Ah, dessa vez não foi tão lido assim, né? Vem, safado. Vem dar bicada, dá? Ah, ele deu, mano. Ajuda, por favor. Isso, exatamente. Ai, caralho. Ah, a gente tava indo mó bem, velho. Do nada. Ah, safado. Afasta, afasta. Calma, calma. Temos vida, vai dar de boa. Tranquilo, deixa o safado vir. Isso. Tranquilo. Corre, bag. Pelo amor de Deus.
safado, vem. Tá vendo? Ele fica invisível, velho. Essa é a configuração da câmera do jogo. Ela dá uma, né? Volta, volta, safado. Volta. Caralho, irmão, que tenso. Acho que ele se foi. Puta, eu não gosto quando ele vai embora, mano. Porque quando ele volta mais puto, entendeu? É que nem cachorro. Esse cara vai ter o equipamento que eu preciso. Aí, ó. Esse jogo é muito, entendeu, galera? É mil anos. Nós é tudo rato velho. Aí, ó. Aí, ó. Exatamente. Lá fora ele vai estar me esperando. Puto. Aí, ó. Demais, né? Faltou pouco, velho. Eram uns 3 hits, né? 3, 4 hits eu matava. Falei, galera. Aí, ó. Lido, lido como um livro esse jogo também. O primo do Darth Maul tava caído ali, ó. Já sabia que a gente ia pegar os equipamentos dele. Aí, ó. Caralho, ratão, hein? Ué, parece um cavalo. Porra. O maluco é brabíssimo, hein? Okay. Pra cima mesmo, né? Aí a gente já vai pegar todo um outro caminho, ou seja, todo o resto do caminho que eu passei, que eu precisaria desse item, ó. Agora liberou, tá vendo? É foda, bicho. Só pra você ficar 3 horas no mesmo lugar. Ainda bem que a galera faz os caminhos bem estreitos, né? E todo mundo consegue passar. E ó, bebi uma aguinha aqui, né? Bebi uma água, viu, rapaziada? Os irmãos da noite mais fortes encaravam um rito de passagem entrando no covil dessa criatura. Você é louco. Entrava no covil da criatura e ficava por lá mesmo, né? Que loucura, hein? Madness isso aí, né? Caraca, isso aqui é... Minha nave tá pra cá, não tá? Eu achei que minha nave... Não, totalmente pro outro lado. É, enfim. Mordor, exatamente, velho. Parece mesmo, né? Bem, bem lembrado aí, Renan. Mordor total, mano. Verdade. Bonitinho, porém a gente sabe que é só desgraça. Aqui, aqui vai dar pra gente subir, né? Porém aqui tem uma... Aparentemente um atalho aqui pra abrir, né? Ou não. Caralho, não vou conseguir abrir isso aqui, velho. Ah, tem que dar... Ah, tranquilo, tranquilo. Sem crise, né? Deixa eu dar uma descansada porque é melhor, né? Pronto. Eita, se abaixa, amigão! Pô, se abaixa. Aí, não ó. Deixa eu te acertar. Olha que arrombado. Ei, cara. Aí, eu já enchi o vidro pra caralho. Toma. Safado. Safado, toma. Ah, porra. Se abaixa, amigão. Não deixa. Olha. Olha que bicho nojento. Olha. Olha as patas. Olha. Meu Deus do céu. Pulei.
Vamos não, pô. Olha. Caraca. Tá, porra. Aí fodeu. Aí vai dar ruim. Eu vou pular nas costas dele, né? Que é a minha única chance. Caraca, velho. Olha. Aí, ó. Tem... Porra, foi muito rápido isso aí, viu, Brasil? Ah, vamos lá de novo. Toma. Pegamos bem no cabelinho aqui, ó. Bora, boss. Se der pra atacar, ataca. Caralho, o bicho deu uma cabeçada de propósito, velho. Olha que batalha épica essa aqui. Passei. Caralho, velho. Porra, como assim, mano? Peguei. Mas eu peguei, velho. Porra, como assim, Brasil? Que isso, que loucura. Mano, é difícil, velho. Bora. Aê. Muito bem feito. 10/10. Olha que bonito, mano. Olha lá, os rostos esculpidos ali, ó. Já vai se tacar na pedra de novo, mano. Esse... Prepara, BD. Pula. Eita porra, velho. Como a gente vai descer daqui? Eu também não sei, não. É uma bela queda. É. Vou pegar o seguinte. Porra, aí fudeu, hein, Pedrão. Fudeu que eu não vou comprar, não. De novo? Vai ser o jeito. Tá, confio em você. Aí lascou, bicho. Só que aí que tá. A queda sou eu que controlo. Puta, eu vim totalmente pro lado errado. Ah, moleque. Olha isso, mano. Meu irmão. Que parada doida. É agora. Eita porra. Só sendo Jedi pra sobreviver um negócio desse. Eu vou pra cima, não quero saber não. Bicho piruleta, vai, irmão. Tira o sabre e pula. Eu tô bem. Gorgara derrotada. Queria poder dizer o mesmo sobre essa criatura. Caralho, mano, bonitão o bicho, hein? Olha, bem feito, hein? Texturinha aqui, ó, caprichada. Tranquilo, vamos entrar nas ruínas. Vamos, lá vamos. Deixa eu ver onde que tá esse cara. O objetivo tá do outro lado do mapa, bicho. Puta, olha onde nós tá. Nós estamos aqui, ó. Holy Jesus, velho. Tudo muito bem planejado nesse jogo. Só pra você ficar dando 10 voltas no mesmo lugar. Então assim, a gente vai continuar pra cá, né? É. Tá vendo, ó. O jogo me trouxe exatamente... Olha, mano, que louco. Porra, muito doido, hein? Puta merda, mano. Ok, né? A gente vai aqui subir agora, finalmente. Temos agora o equipamento necessário. Pra cá tem... Mas ele sobe mais? Aqui não, né? Ah, não. É pra subir pra cá mesmo. Bacana, muito legal. Muito bonito, né? Não pode esconder suas fraquezas.
Olha lá, ó. Caralho. Que bacana essa luta. Olha, mano. É tipo rinha de galo, né? Olha. Mata o Jedi. Mata o Jedi? Não. Vocês primeiro tem que matar esse bicho aí, ó. Depois vocês vêm falar comigo. Isso não vai parar. Pode vir agora. Cadê sua habilidade? Olha ela aqui, ó. Safado. Não vai vencer, invasor. Uma safada. Tira também. Aí não dá, né? Toma aí, ó. Vai, atira de novo. Pepino. Tem que vir pra cá, né? Ai, caraca. Quase que eu fui espremido ali, hein? Nossa, no limite da honra, hein? Safe, conseguimos, sim. Vamos pegar esse safado que tá aqui, né? Você não é bem-vindo aqui. Me mostra. Porra, não tem nada aqui, velho. Que tinha alguma coisa ali, né? Você pula. Você pula ali, não tem nada, porra. É, achei meio. Meio suspeito, né? Essa é a ponte até a aldeia deles. Duvido que esperavam que a gente voltasse. Deve ter um jeito mais discreto de entrar. Com certeza tem, meu querido. Sempre tem. Aparentemente, esse é o jeito mais discreto, né? Sério, não tinha ideia que isso tava aqui quando baixei a ponte. Eu só queria ver o que ia acontecer. Como você ia ser em Kashyyyk? Caraca, velho, são muitos caminhos, né? Vou dar uma explorada pra cá. Babauzitos. Sabia que você ia entrar aí. Ah, você achou alguma coisa? Poncho. Se achasse nada e esse poncho, seria a mesma coisa, né? Novo material de poncho. Ele é perigoso demais. Devíamos matar ele. Não, vamos levá-lo ao irmão Viscos. Que é isso, Pedrão? Que loucura, enfrentei não, pô. Obrigado aí por avisar que tinha ele, viu? Que isso? Joia. Vamos dar uma olhada. Muito obrigado aí. Sabia não, mas eu já suspeitava que tivesse, né? Porque aqui passa depois da queda da Ordem Jedi, né? Já o Império tá tomando, né? Mas ó. Obrigado aí. Tá tudo certo, tá? Nada, tudo tranquilo. Esquenta a cabeça não. Aqui sobe mais, sobe. Aqui, ó, vamos lá, né? Você é louco, verdadeiro, né? Porra. Esse é o menino piruleta, né?
Caraca, o lugar é confuso, hein? Bom, já passamos de 1h30 aí, né, galera? Eu acho que assim... That's all, folks, né? Jogamos aí bastante. Tô com quase 2 pontos. Vou juntar 2, né? Daí eu já fecho esse lado aqui da força e a gente vem, né? Exatamente, ô Pedrão. Só muda a cara aí, né? Que é muito mais fácil pra eles. É só mudar os assets, né? A jogabilidade é a mesma. Ué, beleza, né? Aqui a gente vai continuando. Exploramos 70% desse mapa já. Good. Então, bem adiantado. Aqui, ó, parece as palafitas que tem, né? Muito bom. Aqui ele sobe mais. Acho que não, né? Será que tem alguma coisa ali? Não, né? Enfim, tranquilo. Amanhã, então, retornaremos com todas as forças dos deuses antigos. Né? Não pode reclamar muito, mas o jogo tá bom. Então, aí amanhã retornaremos... Mais uma vez, novamente, sem falta, sem falta aí dos 2 dias, né? Continuando aí, vamos fechar da Datome. Não sei se termina o jogo, se aparece outro lugar pra ir, né? Se tem o Vader aí ainda pra enfrentar. O Pedrão já deu essa, né? Essa dica aí, dica. E é isso, viu, galera? Obrigado você por ter comparecido e permanecido. Valeu, Renan. Um grande abraço. Valeu, Pedrão. Um abraço. Valeu, outro Pedrão, menino bomba, que saiu. Tamo junto aí, viu, rapaziada? Um beijo no seu sorriso. Amanhã estamos juntos. Relaxa, ô Pedrão. Eu acho que eu já sabia até, né? Eu sabia. Eu vi alguma coisa ali, meu. Já dava pra ter entendido que tinha, né? Mas tamo junto. Um beijo no coração de vocês. Tamo junto. Boa noite e até amanhã.